Fala aí, pessoal, começando mais um vídeo para vocês. E rapaziada, nesse vídeo aqui vamos estar zerando a roleta que chegou do Idorakai. Essa roleta que tá sensacional. Tem aqui, ó. Cara, eu não gostei muito dessa arma. Arma melee, né, mano? Arma de corpo a corpo. Eu não utilizo muito, tá? Mas, cara, eu tô muito empolgado aqui com esse personagem, que é o personagem do Idorakai. Que tá bonitaço, tá muito top esse personagem aqui. Vamos tá zerando essa roleta. E seguinte, ó, pra você que quer dar alguns giros, ou até mesmo pra você que quer zerar a roleta, seguinte, não compra aqui dentro do jogo seus code points, mano. Vou deixar o link aqui embaixo da Codashop, vai estar aqui embaixo na descrição e no comentário. Aqui você paga mais barato. Pra quem não sabe, mano, lá dentro do jogo aumentaram os CPs. Pra você zerar uma roleta, você vai gastar R$500. Então não compra lá. Compra na Codashop aqui, porque é oficial, tem parceria com a Activision. Como que faz pra comprar? Seguinte, é muito simples. Inserir o seu ID de jogador aqui, ó. É só você vem nessa essa interrogação, é bem simples, é só ir lá. No menu você pega o seu ID de jogador, beleza? Aqui agora, CP, mano. Seguinte, ó. Quero dar um giro. Você pode estar comprando um CP aqui por R$1,40. Quero dar três giros. Você pode estar comprando 420 CP por R$17,01, tá? Ou então, se você quer zerar, você pode comprar 1.800 ou você pode comprar duas vezes aqui de 500, beleza? Lembrando que aqui, ó, no Pix, que tem 10% de desconto no Pix. Ou você pode pagar PicPay, PayPal, enfim. Ou então no cartão de crédito. Isso aqui é interessante porque é o seguinte. No cartão você tem até 5 vezes. Você pode dividir em até 5 vezes. Eu já trouxe um vídeo aqui explicando como que compra no cartão de crédito. Vou estar deixando para vocês aí e cai na hora. Beleza, rapaziada? Depois é só você digitar o seu e-mail aqui. E, cara, mano, não tem jeito, mano. CP mais barato é só na Codashop. Então clica aqui embaixo no link. Vai estar também no primeiro comentário fixado. Já garante seu CP com desconto, beleza? Voltando aqui agora para a roleta. É o seguinte. Ele tem aqui, ó, algumas paradas. Vamos ver aqui, ó. Ele vem aqui com o bracelete, tá? Contador de kills padrão aí. Todo personagem lendário vem. Ele vem aqui também, ó, com essa parada aqui do ataque de dispersão especial lá do MJ, tá? O próximo aqui, vamos ver o que que é isso. Ah, tá. Postura de entrada especial lá no Battle Royale, tá? Ele vai ter essa postura no avião antes de cair. E aqui, ó, a caixa de loot, tá? Que é padrão aí. Todo personagem lendário, personagem mítico também tem essa caixa de loot, beleza? Agora vamos começar aqui, ó, com 20 CP. Mano, eu não sei, mas se eu pegar, não vou equipar esse avatar, esse coisa aqui não. Mas eu acho que se eu pegar o personagem antes, eu acho que eu paro, hein? Mano, não acredito. Pegamos aí, mano. Olha, só porque eu queria pegar o personagem, mano. A gente pegou a arma aí, ó, no segundo giro, mano. Olha isso aí, rapaziada. Mano, deixa nos comentários aí o que que você pegou, quantos giros você deu. Mano, eu tive muita sorte aqui, tá? Poderia até parar aqui, mas como eu quero o personagem, então vamos continuar. Aí, ó, peguei no segundo giro, beleza. 80 CP, vamos lá. Agora vir o personagem seria abusar, né, mano? Aí tá abusando, é muita sorte, tá ligado? Ó, vamos lá. Quarto giro, 210 CP. Se bem que poderia vir o personagem, né, mano, pra eu economizar aí no CP, porque eu queria pegar também a nova arma, né, a 12, que vai chegar também aí como lendária. Pegamos aqui o Wingsuit, que eu tenho um monte desse. Ó, próximo giro aqui, ó, 560 CP. Acho que não vai ter jeito não, mano, acho que a gente vai ter que zerar essa roleta mesmo. Não vai ter jeito não. Temos aqui, ó, o emote aí, poder do Sai. Aí, ó, já catou logo ali o Sai. Boladão. Próximo giro, 900 CP. Mano, vai deixando o like, deixa o like, rapaziada. Deixa o like aí pro YouTube divulgar este vídeo para mais pessoas. E se você ainda não é inscrito, se inscreve aí. Se inscreve aí no canal, tá? Trago
conteúdos grátis, conteúdos pagos. Então, para todo tipo de gosto aí, tem conteúdo aqui no canal, beleza? Vamos equipar ele aqui. Já mostrar lá no BR. Tá, não deu, mas tá bom. Bom, aqui agora é o seguinte. Agora temos aqui, ó, a M13. Cara, aqui essa M13 vai ser cara, 2.700. E temos o personagem. Vamos fazer bugar aqui a roleta, ó. Como é que buga a roleta, ó? Vou deixar no personagem aqui, ó. Agora vai vir o personagem, se liga só. Ah, quem dera. Quem dera, né, manos? Deixa eu ver se tá gravando, tá gravando. Tá, M13 aí, basiquinha, não curti muito, não. Agora, 3.800 CP aí, ó, o nosso personagem, tá? Eu tenho... Eu acho que vai estar saindo sem áudio, mano, pra vocês aí. Vou me equipar ele aqui já de uma vez. E o seguinte, ó. É, pra você que gasta CP, gastou CP, vem aqui, ó. Tem este eventozinho aqui. Ah, não, mano. Esse evento aqui é pra recarga, mano. Eu já tinha recarregado. Eu achei que eu ia conseguir resgatar aqui o CP. Mas esse evento aqui é só pra quem é, recarregou. Como eu já tinha recarregado, mas não tem problema, não. Ó, se liga só aí, ó. O brabo. Vamos ver ele aqui. Da hora, né, mano? Aí, ó. Já mandou logo, foi o Jutz ali, ó. Ó, se liga aí, ó. Personagem da hora, mano. Curti demais. Deixa eu ver a imagem dele aqui. Beleza, vamos pegar uma partidinha pra gente ver ele aqui. Aqui, rapaziada, ó. Tem a entrada dele, né? Bacana. Agora vamos equipar aqui, ó. A nossa lendária. Nosso Sai lendário aqui. Beleza, tá equipado. Vamos jogar um contra todos aqui em Shipment. Pra gente testar essa, esse Sai, né? A nova arma. E lembrando que ela tá disponível aí no evento sazonal. Inclusive até trouxe um vídeo aí explicando pra vocês como que faz este novo evento aqui, ó. Vamos ver a inspeção dela. Cadê? Vem cá, vem cá, vem. Opa, vem cá. Ó, a inspeçãozinha dela. Essa aqui é a famosa arma aí dos tartarugas ninja, tá ligado? Agora aqui, ó. Vai ser só... Ó. Só saizada de elite, tá ligado? Ó. Vamos ver aqui. Começar, começar, começar. None shall escape my judgment. Sinistro, mano. Toma. Efeito de kill dela. Tá pega. From the shadows I emerge. Vocês verem o efeito de kill dela. Não sei se deu pra ver direito. Eita. Ganha aqui só na faquinha. Só na saizeira. Ah, é, mano. Tem que mostrar pra vocês também o personagem. Quer ver, ó? Deixa eu ver se vai dar aqui. Ó. Nossa, isso aqui é meio zoado. Aqui, ó. O personagem aí, ó. Da hora, né, mano? Toma. Prepare for your downfall. Toma. Toma. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Eita. Ué, é muito satisfatório, mano. É muito satisfatório se jogar na faquinha, mano. Vamos mandar sniper. Ai. Toma. Beleza, rapaziada? Então é isso, mano. Se você gostou do vídeo aí, ó, já deixa seu like e se inscreve no canal se não for inscrito. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.